sendo teu. Derrama sobre mim teu Espírito, Senhor. Vou preencher teu coração. Faz-me forte e fiel, um servo teu. Tua mão desceu sobre mim e me retirou da escuridão. Deu-me mãos e voz de profeta. Deu-me um coração adorador. Difíceis da vida, eles sempre estarão por perto, pois só sabem te amar. E se por acaso a dor chegar, ao teu lado vão estar pra te acolher e te amparar, pois não há nada. Já sente chegando o Natal. É tempo de amor, todo mundo é igual. Os velhos amigos irão se abraçar. Os desconhecidos irão se falar. E quem for criança vai olhar pro céu, fazendo um pedido. Velho Noel.
de toda essa magia, eu tenho certeza que a gente podia fazer com que fosse Natal todo dia, se a gente é capaz de espalhar alegria, se a gente é capaz de toda essa magia, eu tenho certeza que a gente podia fazer com que fosse Natal todo dia. Este ano quero paz no meu coração. Quem quiser ter um amigo que me dê. Recebemos a igreja esta resposta: Ele mora entre nós e tem a paz.
se curar. Maria de José, mãe eterna e escolhida, és mãe leal da fé. Precisa de ti. Os presentes que o Senhor já te deu, tua família é um dos
os mais importantes tesouros, plano do amor de Deus. E por mais que difícil estiver, nem penses em desistir. Não abandones a tua família, precisa de ti. Crê na força do amor que tudo pode mudar. Pode mudar. Calma a tua família, o amor vencerá. Como foi feliz a santa família de Nazaré, a tua também será se tiveres fé. Jesus, Maria e José, minha família vossa é. Jesus, Maria e José,